mais tem RB Leipzig e Manchester City ao vivo na EA Sports. Para você ligado ao vivo na tela da EA Sports, daqui a pouquinho tem bola rolando. Boa noite! Eu sou o Gustavo Villani, tenho aqui comigo na cabine o grande amigo e comentarista Caio Ribeiro. São 180 minutos de duelo entre esses dois times. Eu acredito que a partida vai ser legal hoje, vai ser disputada, com as duas equipes querendo conquistar a vantagem para o jogo de volta. Definido, escalado, RB Leipzig está pronto para o jogo. Golazzi no gol. Josko Vardiol entra com o Orban no miolo da zaga. E o time entra com dois jogadores espetados no ataque. Acho que dá para dizer que a primeira grande revelação assim das categorias de base do RB Leipzig foi o Kimmich, Caio. Inclusive foi convocado para seleções de base como jogador do clube ainda. É, muito bom lateral, né? Pode jogar também de zagueiro, até de volante. Na verdade, ele começou na base do Stuttgart e foi para o Leipzig com 17 anos para terminar a sua formação de atleta. Tá na tela a escalação do Manchester City. Ederson no gol. Rubem Dias entra com Laporte no miolo da zaga. Gundogan está escalado com De Bruyne pelo meio. E Haaland fecha a escalação no comando do ataque. Atenção, começou! Jogo de ida, semifinal, UEFA Champions League para você! Gundogan, Kevin De Bruyne, sobrou o campo para o time jogar! Vem o bloqueio, a bola sai, é escanteio, eles seguem no ataque! Em vez do cruzamento, escanteio curto. De Bruyne. Segura, espera o melhor momento. Defesaça do Golazzi. Um dos destaques da partida. Nkunku, Caio Ribeiro. Mais do que qualquer outra coisa, ele é um definidor de jogadas. E faz isso bem demais. Olho nele dentro da área. O RB Leipzig gira a bola, tenta espaçar a defesa. O assistente confirma, arremesso. Lá vem a bola na área. Defendeu o goleiro, fantástico! Essa tinha o endereço certo, bela cabeçada. Defesa melhor ainda. Bateu, vem o escanteio na área. E não conseguiu afastar o cruzamento, tem perigo ainda. Cruzou, mas não passou da marcação. Lá vem o escanteio na área. Que jogada linda! Deu muita brecha a marcação. Vem na dividida, vem arremesso. André Silva. O RB Leipzig vai pro ataque. E eles perdem a bola no ataque.
Foden com ela. Tá na cara do gol. Vem escanteio, todo mundo na área tentando o gol para desempatar o jogo. Bola curtinha, não quis cruzar. Saiu a bola, é tiro de meta. Vai carregando, a rapaziada aparece para o jogo. Passe em profundidade, quero ver. Não conseguiram dar sequência ao lance. Rodri. Haaland recebe. O Manchester City perde a bola, erra o passe. Que enfiada de bola no ataque. Bicuncourt. Gol! Aberto o placar na semifinal! Eu confirmo, placar 1 a 0. Dão espaço e ele vai conduzindo. Deram uma bobeada, perdem a bola no ataque. Sobe a placa, vamos ter mais um minuto de jogo. Sou o apito, pela última vez na primeira etapa. Intervalo de jogo, primeiro tempo acabou. Ô Caio, ele tá fazendo uma partida para esquecer até aqui. Vilani, dá para ver nessa imagem que ele mal tocou na bola. Tá faltando aparecer mais lá na frente, chamar o lançamento, pedir a bola. Tem que tentar correr atrás do resultado. Jogo de ida, semifinal, UEFA Champions League, bola rolando no segundo tempo. Preciso, intercepta o passe. Tome pressão, corta o passe e segue no ataque. Apareceu bem, acaba com o aperto da zaga. Vão encaixando o contra-ataque. O contra-ataque não funciona, a bola para a defesa. Bom corte, a jogada era boa. Haaland. E aí? Decisão difícil, ele era o último homem, podemos ter expulsão. Está expulso, o árbitro mostra pulso firme. Ele era o último homem da defesa e foi para matar uma jogada com perigo claro de gol. Placa levantada, vem alteração no Manchester City. Pega na barreira. Saiu pela linha de fundo, teve desvio. Escanteio. Não cruza, bola curta. De Bruyne. Salva, grande chance, desvia. Emil Forsberg. Que bola enfiada. É só fazer. Gol! É do RB Leipzig! Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E cara a cara encaixou um belo chute colocado para balançar a rede. E
dá para ver que o técnico está irritado e com toda a razão. O time está perdendo e jogando assim não vai conseguir buscar uma reação. E Esportes informa, 2 a 0 no placar. Pedro, no entanto, dá vantagem. Ele foi para dentro. Defesaça na cabeçada, ô Caio. Defesa salvadora, porque a impressão é que essa bola ia entrar. De Bruyne, escanteio batido. Pega o goleiro, cabeceio, saiu certeiro, Caio. Ele foi muito bem no lance para defender, uma bola difícil. Passe interceptado, vale a pressão. Gol de um cometa que se chama Haaland. Ele mostra que tem o perfume que a bola gosta. Tá aí a repetição para você, Cláudio Coutinho, grande técnico do Flamengo, dizia: é a teia de aranha, marcação alta. Esse tipo de marcação é difícil de manter fisicamente o tempo todo, mas é muito eficiente. De olho no placar, 2 a 1. Henrique. A marcação levou a melhor, mas cede o arremesso. Conduz na moral para o ataque. Atenção, Timo Werner! Pega firme o goleiro. Aqui. Rodri. Que bola enfiada, vamos ver. Bola nas costas da zaga. Gol! Para empatar o jogo. Da superação. Eram dois gols atrás no placar. Que coisa! O time mostrou que está entrosado. Tabelou bonito por ali. E daí preferiu não bater cruzado. Guardou no canto mais próximo mesmo. 2 a 2, tudo igual de novo. E o RB Leipzig vai lutar até o final. Vai tentar arrancar o gol da vitória. Rosberg segue o empate. Defesa fantástica. Não tem mais muito tempo no relógio. Tá salvando o time da derrota. Bateu, bola viaja para a área. O escanteio sobra fácil para o goleiro sem perigo. Haaland. Leu bem, se posicionou e cortou a bola. Tic-tac, tic-tac, o relógio passa rapidinho. São 40 minutos da segunda etapa. Boa recuperação de bola, sem falta. Mais 3 minutos de acréscimo. Gundogan. Bernardo Silva pode avançar, tem espaço para correr pela ponta. Chega, domina, fica com a bola, está marcado. Gol! O placar estava elástico, eles foram buscar camisa pesada aqui em torno do varal. Olha o replay, vem a bola alçada na área procurando alguém. E ele fez o simples. Finalizou ali na trave mais próxima, sem chance para o goleiro.
Apita o árbitro, Manchester City termina o primeiro jogo na frente. Esse gol de vantagem deixa o time numa posição mais tranquila. Tem que manter esse foco, jogar sério. O segundo jogo vai pegar fogo. Tá na tela, Caio. Haaland jogou fino. Gostei do que eu vi em campo hoje, Guga. Ele fez gol, mostrou personalidade e foi importante na vitória do time. Mandou bem.